na sua Capital FM. Mensagem para um dia melhor. Sabe, nós temos alguns conselhos muito, muito especiais para você. Porque relacionamentos, todos vivem, né? Mas em diferentes épocas da nossa vida, vivemos relacionamentos de uma maneira diferente. E Marta Medeiros escreveu assim: para os meus amigos queridos solteiros, o amor é como uma borboleta. Por mais que você tente pegar, ela vai fugir. Mas quando menos você espera, está ali, do seu lado, no seu ombro. Como a borboleta também, ela sai, voa, e quando você menos espera, ela vem e pousa no seu ombro. O amor pode te fazer feliz, mas às vezes também pode te ferir. Mas o amor será especial apenas quando você realmente tiver o objetivo de se dar. Isso é importante. O que realmente é valioso na vida da gente é quando você aprende a se doar, a se dar totalmente. Para meus amigos não solteiros, amor não é só se envolver com a pessoa perfeita, aquela dos seus sonhos. Não existem príncipes ou princesas. Encare a outra pessoa de forma sincera e real, exaltando as suas qualidades, mas sabendo também dos seus defeitos, porque ninguém é perfeito. O amor é maravilhoso, é lindo, quando encontramos alguém que nos transforme no melhor que podemos ser. Para meus amigos que gostam de paqueras, nunca diga te amo se você realmente não tem interesse. A coisa mais cruel que alguém pode fazer é permitir que alguém se apaixone por você quando você não pretende fazer o mesmo. Para meus amigos casados, o amor não te faz dizer assim, a culpa é, mas te faz dizer, me perdoe. Compreender a outra pessoa, tentar sentir a diferença, se colocar no seu lugar. Diz o ditado que um casal feliz é aquele feito de dois bons perdedores. A verdadeira medida da compatibilidade não são os anos que a gente passa juntos, mas sim o quanto nesses anos vocês foram bons um para o outro. Para os meus amigos que têm um coração partido, um coração assim dura o tempo que você deseja que ele dure. Não esqueça disso. E ele estará lastimando o tempo que você permitir que ele vá lá lastimar. Um coração partido sente saudades, imagina como seria ser bom, mas não permita que ele chore para sempre. Permita-se rir e conhecer outros corações. Aprenda a viver, aprenda a amar as pessoas com solidariedade, aprenda a fazer coisas boas, aprenda a ajudar os outros, aprenda a viver a sua própria vida. A dor de um coração partido é inevitável, mas o sofrimento é opcional. E lembre-se, é melhor ver alguém que você ama feliz com outra pessoa do que vê-la infeliz ao seu lado. Para os meus amigos inocentes, ele ou ela se apaixonou por você e você não teve culpa, não é verdade? Mas pense que poderia ter acontecido com você. Seja sincero, seja sincera, mas não seja duro. Não alimente esperanças, mas não seja crítico também. Você não precisa namorar, mas pode descobrir que essa pessoa pode vir a se tornar um grande amigo, uma grande amiga. Para os meus amigos que têm medo de terminar um relacionamento, às vezes é duro terminar com alguém. Isso dói em você, mas dói muito mais quando você rompe contigo, não é mesmo? Quando alguém rompe contigo. Mas o amor também dói muito quando ele não sabe o que sente, o que você sente. Não engane as pessoas, não seja grosso, grossa, rude, esperando que a pessoa adivinhe o que você quer. Não force
a pessoa a terminar contigo, pois a melhor forma de ser respeitado é respeitando a pessoa. E para terminar, eterno é tudo aquilo que dura uma fração de segundo, mas com tamanha intensidade que se petrifica e nenhuma força jamais o resgata. Um dia descobrimos que beijar uma pessoa para esquecer outra é bobagem. Você não só não esquece a outra pessoa, como pensa muito mais nela. O dia que você descobrir que se apaixonar é inevitável, você vai sentir na pele. Um dia percebemos que as melhores provas de amor são as mais simples. Um dia percebemos que o comum não nos atrai. Um dia saberemos que ser classificado como bonzinho não é bom. Um dia perceberemos que a pessoa que nunca te liga é a que mais pensa em você. Um dia percebemos que os nossos sonhos, muitas vezes, não são tão reais assim. Um dia descobriremos que apesar de viver quase um século, esse tempo todinho não é suficiente para realizarmos todos os nossos sonhos. Então somente viva e sinta o amor. Um bom dia para você. Pense nisso, viu? Como é importante amar. Quando a gente ama, esses defeitos são virtudes e os erros, atitudes.